aí galera, eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0. Pessoal, hoje com exclusividade vou falar para vocês sobre o novo Toyota SW4 na tão cobiçada versão Diamond topo de linha, que vai ser lançada no Brasil este mês. Vocês vão conferir todos os detalhes desse baita SUV agora. Pessoal, se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, _garagem2.0, por lá vocês acompanham um pouco mais meu dia a dia. Hoje, o Brasil é assumidamente um mercado dominado por SUVs. Eles se tornaram maioria entre os carros mais emplacados do país, e isso faz com que absolutamente todas as montadoras cresçam os olhos no segmento do momento. Nós temos vários best-seller, como é o caso da dupla Volkswagen T-Cross e Nivus. Na Jeep também se repete com os cobiçados Renegade e o intermediário Compass, e ao que tudo indica, o recém-estreante Fiat Pulse também se tornará um grande líder, já que em pouco tempo de pré-venda o modelo já tem mais de 9 mil reservas, e isso em cerca de apenas uma quinzena completa. Fato é que mesmo a maioria destes carros com valores a partir de 100 mil reais, eles são sim caros, mas emplacam absurdos, e já que vende é porque tem sim público para tudo e todo bolso. Um dos veículos que mais surpreendem no país são a dupla composta por Hilux e SW4, que juntos emplacam facilmente mais de 6 mil unidades por mês, e considerando que os modelos ultrapassam os 300 mil reais em suas respectivas versões mais caras, vocês já conseguem entender o que eu quero dizer. Pensando nisso, para atender a um público ainda mais seleto e de nicho, a Toyota irá lançar aqui no Brasil novamente a versão topo de gama Diamond para o SW4, que com ainda mais equipamentos e um visual exclusivo, o modelo pretende vender muito. Derivado da picape Hilux, o modelo, assim como a caminhonete, é feito sobre chassi, e sendo assim, pela maioria é considerado um legítimo SUV que vai muito além do que um simples estacionamento de shopping. As dimensões são quase as mesmas na versão topo. Temos 4,80 m de comprimento, 2,74 m de entre-eixos, 1,85 m de largura, 1,83 de altura, pesando brutos 2.175 kg e comportando bons 500 litros de bagagem com a terceira e última fileira de bancos rebatida. O visual, em relação a um SRX, é bem mais esportivo, assim por dizer. Os grandes diferenciais são os vários detalhes em black piano. Na frente, a grade para-choque com aplique, luzes diurnas abaixo, e todo o conjunto óptico dianteiro é full LED. Nas laterais, o SW4 adota pintura Bitom, o que até então era inédito para o carro. Há também moldura dos vidros e maçanetas cromadas, além de rodas de 18 polegadas diamantadas. Passando para a traseira, temos spoiler integrado, régua em preto brilhante interligando as lanternas full LED, e o para-choque também conta com aplique em black piano e falsas saídas de ar. No interior, o grande diferencial do SW4 Diamond era o acabamento claro dos revestimentos, que sim, está de volta na versão topo. Todos os famosos apliques em couro no painel, console, portas e bancos são em um tom creme muito bonito. No mais, os 7 lugares têm um bom espaço interno e se destaca em equipamentos, ofertando uma ampla lista. E os destaques vão para os bancos dianteiros com ajustes elétricos e ventilação, carregamento de celulares por indução, ar digital dual zone, seletor de modos de condução no console, chave presencial, porta-malas com abertura e fechamento elétricos com sensor de aproximação, sistema de som premium da JBL, volante multifuncional, painel TFT configurável completo, entre vários outros. A multimídia segue sem alterações, e a tela vem com 8 polegadas, e oferece GPS nativo, câmera de ré e conectividade para Apple CarPlay e Android Auto.
Debaixo do capô, o SW4 é o único e exclusivamente a diesel, mas na minha opinião, o 4.0 V6 a gasolina também poderia ser uma opção mais barata. Enfim, o conjunto é o conhecido 2.8 turbo que entrega até 204 cavalos e 50,9 kgfm de torque, sempre aliados a uma transmissão automática de 6 marchas e tração 4x4. O desempenho é bom para o alto peso do SUV e as médias de consumo são ótimas. Porém, um câmbio de 8 marchas cairia como uma luva para as médias beirarem as de um Compass Diesel, por exemplo. Se tratando de um SW4 a diesel, ele é sim extremamente capacitado para o fora de estrada. Temos tração nas quatro rodas com o seletor eletrônico, bloqueio do diferencial, controle de descidas, primeira marcha reduzida e excelentes ângulos de ataque e saída, fora o vão livre do solo que tem ótimos 28 centímetros. Enfim, SUV de verdade. Outro ponto onde o modelo nipônico se destaca é em segurança, afinal, com essa grana toda, ele tem mesmo que ser completo. Além de freios a disco com ABS nas quatro rodas, controles de tração e estabilidade e 7 airbags, o Toyota também entrega alerta de colisão, frenagem autônoma de emergência, alerta de mudança de faixa, detector de animais, pedestres e ciclistas, alerta de pontos cegos e piloto automático adaptativo. Com passaporte carimbado para o Brasil, a versão Diamond do SW4 já chegou ao país e seu lançamento está agendado para a primeira quinzena de dezembro. O modelo chegará para ser o mais caro no catálogo do SUV, que hoje é vendido em 3 versões e 4 configurações por aqui. A topo de linha é a SRX, que tem opções de 5 ou 7 lugares. A mais completa custa hoje R$ 392.790 e, sendo assim, como antes do facelift, o SW4 custará em torno de 10 a 15 mil reais a mais, e isso fará o SUV finalmente passar a barreira dos R$ 400 mil por aqui. Hoje, seus principais rivais são o Mitsubishi Pajero Sport, que custa R$ 379.990 para a versão top HPES, e o ultrapassado Chevrolet Trailblazer Premier, que sai por R$ 361.430. Mas e aí, galera, o que vocês acharam do novo Toyota SW4 Diamond? Comenta aqui embaixo sua opinião e comenta se você está ansioso para comprar logo esse baita carrão. Curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal para a gente chegar logo nos 400 mil inscritos. Me segue lá no Instagram, _garagem2.0. Eu vou ficando por aqui e valeu!